Spotlight, moonlight, why you wishing get you move right? Shot look good in the moonlight, why you so bad, man? Spotlight, moonlight, why you wishing get you move right? Shot look good in the moonlight, why you so bad, man? Spotlight, moonlight, why you wishing get you move right? Shot look good in the moonlight, why you so bad, man? Spotlight, moonlight, why you wishing get you move right? Shot look good in the moonlight, why you so bad, man? Feel like I'm destined, I don't need no Smith & Wesson now. Are you testing? Like a scoundrel, here's a lesson now. Laughing and testing, taking shots with all your breath right now. Feel like I'm damn it, girl, I know you fucking planned this. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right. Spotlight. Sabe? Já vem. Alguns momentos depois. Não veio, deu ruim. Meia. Quebrou a rabiola. Olha lá, ficou lá em cima. Pipa linda, hein, galera. Pipa linda.
Não deu. Paciência, né, galera? O cara é lindo, hein? Putz. É nóis, galera. Fui. Tá assim, galera, aí, tá Vem aí, vai vir não. Vai. Passa pro outro lado. Passa pro outro lado, tem dois. Aí, ó. Aí, caraca. Ei. Ah, cheguei. Oh, cheguei. Tchau pra você, mano. Valeu. Falou, tamo junto, mano. É nóis. Um abraço. Valeu. Aí, galera, vem mano ali, ó. É nóis. Yeah.
Valeu, valeu, valeu! Aí galera, você é louco. Valeu, irmão, pela força, hein? Hã? Valeu pela força, hein? Tá indo na ponta, tá? Valeu, hein? Obrigado. É nóis. Valeu. Aí galera, você é louco, tamo junto, hein? Tá. Mas tem um cara lá pegando já. Tem um cara tacando o relógio já, ele achou a linha. O Dan? Não, um cara de a pé. Aqui ó, procurado. Aí você ia pegar de novo, né, irmão? Oi. Você ia pegar de novo, né? Esse daí, quem é? Você que pegou, né? De novo, né? Oi. É isso aí. Malandrão, né? É isso aí. Olha o malandrão aí, galera. Ó. Tá na linha, o cara vai achar da minha linha. Aí, ó. Mano, você tá de parabéns. Você tá de parabéns, irmão. Tá de parabéns, hein? Ok, mano. Você tá de parabéns, mano. Toca aí. Você tá de parabéns, mano. Ah, é isso mesmo. Eu falei é isso que mesmo. Ia te dar o pipa, mano. É isso mesmo, irmão. Ali, ali, ó. Opa! Nossa, mano, mano.
Caramba, valeu. Tá fácil, mano. Ai, caralho. Jogar onde? Vixe, vem lá, da... lá de baixo lá, mano. Valeu, mano. Valeu, mano. Obrigado, hein. É nóis, ó. Tá na mão, hein. Tchau, mano.
aí. Caramba. Aí, ó. Tá na mão, hein, galera. Tá na mão. Fui. Galera, peguei o pipinho aqui, ó. Mas o rapazinho aqui, ó, quer dar o pipa pro filho dele. Valeu, mano. Veio da onde? Do Mac. Onde que é esse Mac? Da Dutra aqui. Aí, ó. Então tá, mano. Mac atrás. Não, aí. Valeu, hein, mano. Só pelo esforço. Obrigado, mano. Hein? Só pelo esforço. Valeu, meu beleza? Camarada. Beleza. Qual é o nome do seu filho? O nome do meu filho? Anthony. Anthony. Beleza. Valeu, hein. Manda um abraço pra ele, hein. Vou mandar a foto lá. Tem Instagram? Tem Instagram. Vou mandar a foto ali pro Pipa. Tamo junto, hein. Valeu, hein. É nóis, é nóis. Tamo junto, é nóis, pô. Poxa! Aí, galera! Mano! Aí, mano, bora. Tá na mão, galera. Fui. Poxa! Caramba, mano! Mano. Fire! Fire!
Aí, galera, peguei. Valeu! Aí, galera. Menos um, hein? Tá maluco? Nossa. Fire! Olha, mano, olha. Aí, aí. Fire. Tá, poxa. Ia. Tá na mão, tá na mão. Nesse que lugar é esse, galera? Tamo junto. É nóis! Lotado, pai! Porra! Tô lotadão! Lotado! Oh. Falou! Oh. Era maloeiro, caramba, no resgate! Né? Ai, caraca! Quer a linha, Emanuel? Quer a linha? Pra pegar! Tá, pô, tô de longe pra te seguir! Cê é louco! Velho, eu tava lá em cima, lá embaixo, lá dentro do... Caraca! Tem canal você? Tenho! Qual que é o canal? Ai, peraí! Aí! Nossa, você é muito louco, hein? Né? Laminado. Oxi! É nylon? É nylon! Oxi! Falou, mano! Valeu! Valeu, hein! Falou! Aí, galera!
caraca. Caraca. Aí, mano. Ufa. Aí. Que aqui enfim, galera, você é louco. Aí, galera. Eita. Palhas. Da hora, hein? Bem feito, galera. Da hora. Gostei. É nóis, galera. Até que enfim, hein? Tá louco? Mano, ia cair na água. Aí, caraca. Já é louco, galera, ó. Mano. Ia cair na água, galera. Meu Deus, tamo junto, é nóis, fui. Galera, cor do réu, galera. Olha o estado da cor do réu. Ai, caraca, olha. Parece que tem petróleo, mano. Cê é louco. E agora? Meu Deus. Cê é louco. Fui. Aí, galera. Caramba. Uia, galera. Mano. Escapa, já era. Mano. Olha, galera. Não pode rodar, meu. Aí, tá vindo. Escapa não, eu acho, hein. Ai. Aí, caramba. Ei, mano, olha. Olha. Agora escapa. Olha. Aí, caramba, aí, ó. Cê é louco. Olha. Meu Deus, mano, olha. Caramba. Mano. Tamo junto. Ô, oh, galera, não mostrei o pipa, pô. Aí não dá, né? Mostrar o pipa. Aí, ó. Caramba, olha. Putz. Daorinha, galera. Vou pinar ele já. Porque esse que ele tá rodando. Tem pouca rabiola. Vou pinar esse. Tamo junto. Cê é louco, olha. Paraíso, outro paraíso aqui. Cê é louco. Ui. Acabou o vento, galera. Acabou o vento, ó. Já tá caindo. Acabou o vento. Caramba. Ih, acabou o vento mesmo. Zerou. Fazer diferente. Não, peraí, eu vou ter outro lado ali. Você é louco, um outro trampo pra atravessar aqui, galera. Muito difícil.
Vamos ver o que vou fazer. Aí, galera, ó. Vou deixar aqui, ó. Ó, ó, ó. Pega. Aí. Eita, poxa. Ficando baixo. Ai, ai. Muito baixo. Ai. Galera, ó. No meio da pista, ó. Você é louco. Você é louco, dá pra atravessar essa aqui não, galera. Muita treta, muita treta. Bora, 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 bora. Ai. Ai. Ai, caramba. Caramba. Cê é louco, já era? Cê é louco? Atravessar isso aqui nada? Olha! Caramba, galera, olha! Atravessei rapidão, ó. Cê é louco, ó. Ufa! É, só embora agora, galera. Galera, corta, corta. Só embora agora, galera. Tamo junto. Até a próxima. É nóis. Stranded.